Só um minutinho, minutinho. Queria pegar a minha... Oh, meu Deus. Prontinho, Rafael. Vou mandar bala, chefe. Pode ir. Muito boa tarde. É com maior alegria que estou participando agora, a partir desse instante, de um diálogo com a querida vereadora eleita, Tainara Faria, uma pessoa que tem ali em Araraquara realizado ações com muitas afinidades com o nosso trabalho aqui, ela que é vereadora reeleita pelo PT em Araraquara, a cidade onde o nosso querido prefeito Edinho Silva foi também reeleito, e eu quero aqui dar as boas-vindas à Tainara Faria e pedir a ela que conte um pouco como estão as coisas em Araraquara, como é que foi a reeleição do Edinho Silva e dos candidatos e candidatas do PT, bem como dos partidos progressistas ali em Araraquara. Por favor, vamos começar com esse tema. Muito boa tarde, pessoal. Eu espero que vocês estejam me ouvindo bem. Rafinha, manda aí para a gente se sim. Suplicy, querido companheiro, obrigada por me receber aqui no seu Facebook para conversar com o pessoal um pouquinho sobre as características da nossa cidade e para você depois fazer uma surpresa para o pessoal, lendo aí um documento importante enviado a uma grande autoridade. Como vocês sabem, Suplicy colocou, meu nome é Tainara, sou de Araraquara, interior do estado de São Paulo. Nossa cidade conta com cerca de 250 mil habitantes e na última eleição, o Partido dos Trabalhadores fez a maior bancada, com 4 vereadores extremamente representativos. Somos 3 mulheres, sendo uma mulher trans, a primeira mulher trans eleita na Câmara de Araraquara, outra mulher, eu, mulher negra, jovem, periférica, e também um companheiro de longa data, o Paulo Landim. Então, nós estamos trabalhando, e muito, e agora garantindo o 4º mandato do prefeito Edinho Silva. Quem é Edinho Silva para Araraquara? É o companheiro que trouxe o Bolsa Cidadania, que eu tanto converso com o companheiro Suplicy. É o prefeito também do PIS, é o prefeito dos lotes urbanizados, é o prefeito da cidade solidária e participativa, uma cidade que se preocupa com a vida do próximo. Araraquara hoje tem o melhor desempenho do estado no combate ao Covid-19, isso porque o prefeito Edinho Silva construiu um hospital de campanha em 5 meses, Suplicy. Em cinco semanas, Edinho construiu um hospital de campanha
e também atende Araraquara e toda a região, tendo então testes rápidos que saem em 2 horas, testes que também saem de um dia para o outro, e a nossa sociedade está protegida pelo governo petista do prefeito Adinho Silva, que coloca as vidas em primeiro lugar. Nos conta um pouco dos indicadores sobre o Covid, a Covid-19 em Araraquara, comparada, por exemplo, ao estado de São Paulo ou ao Brasil. Hoje, o nosso índice de infectados é o menor, continua sendo o menor do estado, inclusive fomos notícia num jornal francês. É, uma repórter foi até Araraquara, fez todo o estudo da cidade, e nós temos um baixíssimo índice de infectados, né? Nós temos 30% hoje dos leitos ocupados, temos muitos leitos disponíveis para que a população seja atendida da melhor maneira possível. É importante colocar também que logo quando entrou a pandemia, Edinho direcionou uma unidade de pronto-atendimento, uma UPA, única e exclusivamente para atender casos de Covid, fez parceria com a Igreja dos Mórmons também para atender e dar mais leitos para a população, e hoje o hospital de campanha foi transferido para, então, a unidade do antigo pronto-socorro do Melhado. Então, Araraquara, em relação ao estado, tem, eu não vou falar números porque eu vou me enganar, mas é o menor índice, tanto de letalidade quanto de contaminados. Muito bem. E quantos vereadores e vereadoras tem em Araraquara? Nós temos 18 vereadores no total, somos em 18 vereadores, por conta do número de habitantes das cidades. Todos nós, conhecedores da Constituição, sabemos que o número de vereadores é definido pelo número de habitantes da cidade. Lá nós temos 18 vereadores. Agora, uma bancada feminina de 4 mulheres, 14 homens, sendo que das 4 mulheres, 3 são do PT. Que bom. E os demais partidos progressistas também conseguiram uma boa votação? Apenas o PCdoB, nós tivemos uma boa votação com o PCdoB, elegendo o primeiro vereador do Partido Comunista do Brasil, em Araraquara, e nós também temos o Progressistas, né, que também elegeu um vereador. Do outro lado, que realmente elegeram mais pessoas, né, do lado da direita. Está bem. E como é que você tem... Conta um pouco como é que é o programa Cidadania, como é o nome completo? Bolsa Cidadania. Bolsa Cidadania, que acredito seja um passo na direção daquilo que nós estamos de acordo para logo, logo chegarmos à renda básica de cidadania universal e incondicional como um direito inalienável da pessoa humana, a exemplo do que um governo do PT já iniciou no Brasil. Me refiro a Maricá, no estado do Rio de Janeiro, onde o prefeito Washington Quaquá, você sabe que certo dia, era dezembro de 2015, eu fiz uma palestra aqui em São Paulo sobre direitos humanos. Estava presente o Washington Quaquá, prefeito do PT de Maricá. Quando eu terminei sobre a renda básica, ele disse, eu quero aplicá-la em Maricá. E mandou um projeto de lei que a Câmara Municipal aprovou para iniciar com uma quantia modesta de 10 mumbucas ou reais por mês, acrescentando assim ao que o Bolsa Família pagava. Ali foi criado algum tempo antes o chamado Banco Comunitário Mumbuca. Mumbuca é o nome do rio que atravessa a cidade, e cada mumbuca é uma moeda social que é aceita pelo comércio local. E então, em 2017, passou a ser 20 mumbucas por mês. Em dezembro de 2019, cada uma das pessoas que pertence a famílias que ganham até 3 salários mínimos mensais, correspondendo a 42.500 pessoas, praticamente um quarto dos 162 mil habitantes de Maricá, passaram a receber 130 mumbucas por mês.
com o início da pandemia, a partir de abril, essa quantia passou para 300 mombucas ou reais por mês. Até o final do ano, ou seja, no final do ano, em dezembro, está previsto pelo atual prefeito, que é Fabiano Horta, também do PT, está previsto que passarão a receber a renda básica hoje de 300 mombucas ou reais por mês, metade da população, portanto, cerca de 81 mil pessoas. E a previsão é a de que, até 2024, toda a população, hoje são 162 mil, todos aqueles que residem em Maricá, diz a lei, há 3 anos ou mais, passarão a receber a renda básica de cidadania. Trata-se de um exemplo notável, muito meritório, e que está sendo acompanhado por, inclusive, instituições internacionais, como a Jane Family Institute, que, por exemplo, está fazendo uma comparação dos avanços da renda básica num município como Maricá e num município dos Estados Unidos da América, na Califórnia, de Stockton, que, aliás, é governado por um prefeito, o mais jovem dos Estados Unidos, um prefeito negro. Então, também um avanço. 130 pessoas, desde o começo do ano, foram sorteadas para receberem cada uma, acho que são 500 ou 550 dólares por mês, e está se fazendo estudo aprimorado dos efeitos, assim como das pessoas beneficiárias da renda básica em Maricá. Mas o que eu posso já lhe adiantar é que, em Maricá, por exemplo, segundo o Washington Quaquá, praticamente a pobreza extrema desapareceu. A população de rua é algo que ali não existe quanto em outras cidades. Em muitas outras cidades do estado do Rio de Janeiro, verificou-se um aumento da taxa de desemprego, e em Maricá, em função das diversas medidas tomadas pela prefeitura do PT, todos os meses tem havido aumento do número de pessoas empregadas e, portanto, caminha-se numa boa direção. E, quem sabe, a Araraquara também possa avançar nesta direção. É isso mesmo. Nós temos que dialogar muito com o prefeito Edinho, porque o exemplo está aí. Maricá é um exemplo para todo o Brasil e para fora do Brasil, como o querido Suplicy acabou de colocar. Bom, o Bolsa Cidadania em Araraquara funciona da seguinte forma. Para estar apto a receber, você precisa passar por alguns indicadores sociais de vulnerabilidade social. Então, quanto maior o número de filhos na casa, né, se a mãe é mãe arrimo de família, se tem alguma pessoa da família em situação de cárcere, tudo isso é levado em conta para que a pessoa possa receber o cartão, onde ela recebe um valor de acordo com o número de pessoas da família, para poder fazer sua despesa de alimentos e tudo mais. Mas, além deste cartão, a pessoa da família também faz um curso durante 6 meses, né, de capacitação em várias áreas, seja ela alimentícia, seja ela qual for a área, é um curso profissionalizante também, oferecido por parte da prefeitura, para que aquela pessoa, quando ela deixar de receber esse benefício, porque o Bolsa Cidadania tem prazo para ser recebido, ela possa ingressar no mercado de trabalho. É um projeto que deu muito certo em Araraquara, mas nós realmente precisamos apontar para uma renda básica de cidadania na nossa cidade. Sabe, é bem verdade que Maricá tem uma vantagem relativa a outros municípios, porque é um dos municípios que está diante da costa do Atlântico e diante de uma base da Petrobras que
justamente confere a Maricá royalties da decorrentes da exploração do pré-sal, e isto é uma vantagem relativa importante. Mas é importante saber como que Maricá desenvolveu inúmeros projetos de alcance social muito alto, tais como a criação do Banco Comunitário Mumbuca, né? Da moeda social Mumbuca, se expandiu as oportunidades de microcrédito, tanto para empreendedores individuais, como também e especialmente para cooperativas, porque se considera muito importante ali estar estimulando as formas cooperativas de produção. Também ali se instituiu tarifa zero a 14 linhas de ônibus, o chamado ônibus vermelho, que circulam por diversas regiões da cidade. Também lá se instituiu uma melhora muito significativa da educação, se construíram creches, melhoraram as escolas de nível fundamental e médio, e também se melhorou muito a qualidade de saúde pública, o hospital e os sistemas, as unidades básicas de saúde foram reformadas, mas, além disso, foi construído o hospital Dr. Ernesto Che Guevara, que foi inaugurado há pouco mais de 3 meses e que, inclusive, está atendendo pessoas de populações dos municípios vizinhos atingidos pela Covid. Então, e também foi a prefeitura desapropriou, comprou uma fazenda que, em cooperação com o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, se tornou uma escola tanto de produção de produtos naturais, como também de economia solidária, de formação de cooperativas. Portanto, é um conjunto de medidas que constitui exemplos de como bem aplicar o dinheiro do povo e sempre em consulta popular, em formas de orçamento participativo, que lá é uma realidade. Pois bem, mas eu gostaria de lhe contar algo que me deixou feliz, pois você sabe que o Papa Francisco resolveu realizar encontros com jovens de 120 países do mundo, jovens de até 35 anos, para conversar sobre a chamada economia de Francisco e Clara. O Papa Francisco, da última vez que esteve na América Latina, conclamou os chefes de Estado a adotarem aqueles instrumentos de política econômica que signifiquem a realização da justiça, para que então possa haver a paz dentro de cada país e dentre os países também, não é? E então, pessoas representativas dos jovens de 120 países foram escolhidas. A maior delegação é a italiana, com mais de 300 jovens, e a segunda maior delegação, que acho que tem mais de 250 jovens, é a do Brasil. No ano passado, estes jovens escolhidos para tal finalidade se reuniram ali na Pontifícia Universidade Católica de São Paulo e me convidaram para fazer uma palestra sobre a renda básica de cidadania. Quando eu terminei, eles me disseram: olha, Eduardo, nós queremos que você venha a Assis para o encontro com o Papa Francisco, que também vai ter presentes pessoas como laureados com o Nobel de Economia, como Jeffrey Sachs, Amartya Sen, o
Desmond Tutu, Mohamed Younous e outros, né? E eu fiquei muito feliz e até aceitei e comprei a passagem para ir a Assis. Só que o encontro, em função da pandemia do coronavírus, foi adiado para 19, 20, 21 de novembro passado, só que continuou a pandemia. Então, o encontro se deu agora, há duas semanas atrás, de forma virtual, pela internet, com pessoas também reunidas em Assis, em outros lugares do mundo, mas e o encontro presencial ficou para ser realizado em 2021. Então, eu estou pronto para ali participar. Logo depois de o Papa ter feito seu pronunciamento na tarde do sábado, 21 de novembro, então os jovens brasileiros se reuniram por meio virtual e eu fiz uma sugestão a eles: que tal escrevermos uma carta ao Papa Francisco para que ele venha a transmitir aos chefes de Estado do mundo, aos congressos nacionais de todos os países, que é importante instituir a renda básica de cidadania. E você sabe que todos os jovens aprovaram e me encarregaram de escrever essa carta que eu já mandei para eles e estão todos assinando. Se você achar por bem que eu possa ler essa carta para você e aos que estão nos ouvindo, eu terei o maior prazer de fazê-lo. Penso que todos que estamos acompanhando querem muito saber o conteúdo da carta. Inclusive, tem algumas pessoas aqui comentando, né? Muito bacana a participação de todos vocês, Ana Maria Prats, a Fabiana Roberta, a Carmen Nogueira, todos elogiando muito o desempenho do vereador e falando que o Papa Francisco é um ser humano incrível. Então, muito boa tarde a todos que estão nos acompanhando aí. Eu acredito que todos queremos ouvir o conteúdo da carta. Você pode ler para nós, vereador? Com o maior prazer. Querido Papa Francisco, nós, jovens economistas, cientistas sociais brasileiros, que participamos do encontro sobre a economia de Francisco e Clara, de 19 a 21 de novembro, em Assis e em tantos países do mundo, através de meio virtual, vimos aqui fazer uma sugestão com respeito aos propósitos maiores que Vossa Santidade, Papa Francisco, tem expressado. E eu queria dizer que estavam nesta reunião o professor Ladislau Dóboro, Célio Turino, Eduardo Brasileiro e outros. Hein? Então, queremos levar em consideração aquelas recomendações que o Papa Francisco nos recomendou em sua fala de 21 de novembro, ao assinalar que o atual sistema econômico é insustentável de diversos pontos de vista, que precisamos mudanças que visem alcançar o bem comum. Para isso, precisamos desenvolver a cultura do encontro, visando a construção de um mundo melhor para toda a humanidade. Precisamos ter um modelo de desenvolvimento que inclua as pessoas. A economia precisa estar a serviço da vida humana. Não basta o crescimento da economia se não for para todos os irmãos e irmãs. O desenvolvimento deve significar o desenvolvimento integral de todas as pessoas. O que conta é o ser humano. Há que haver um modelo de solidariedade internacional. Sempre precisamos pensar em nós, pois ninguém se salvará só. Temos a necessidade de sempre um do outro. Estamos de pleno acordo com as diretrizes expressas em suas cartas encíclicas Laudato Si,
sobre o cuidado da casa comum e Fratelli Tutti sobre a fraternidade e amizade social em que expressa. A tecnologia registra progressos contínuos, mas como seria bom se, ao aumento das inovações científicas e tecnológicas, correspondesse também uma equidade e uma inclusão social cada vez maior, não é? Se nós quisermos construir uma sociedade civilizada e justa, precisamos levar em consideração aqueles valores que não sejam simplesmente a busca do interesse próprio, de se levar a vantagem em tudo. Claro que todos desejamos progredir e ficamos felizes com o progresso de nossos entes queridos, mas é importante que levemos em conta outros valores, como o progresso das demais pessoas na sociedade, valores tais como os que estão expressos num dos mais belos discursos da história da humanidade, que a Tainara Farias conhece muito bem, que é o discurso... Pode falar, Tainara. Martin Luther King. De Martin Luther King Jr., o nosso querido amigo, que está aqui presente para dar um abraço em você, Martin Luther King Jr., que em I Have a Dream disse coisas tais como: eu tenho um sonho de que um dia, nos morros vermelhos da Geórgia, os filhos de escravos, os filhos de donos de escravos serão capazes de se sentar juntos na mesa da fraternidade. Não é? Então, tem muito a ver com você, não é, Tainara? Que instrumentos de política econômica e social podem elevar o grau de justiça na sociedade? Quando abolimos a escravidão, elevamos o grau de justiça, mas não fizemos o suficiente para compensar os efeitos de mais de 3 séculos de escravidão. Se provermos ótima qualidade de ensino para todas as meninas e meninos, todos os jovens, para os adultos, inclusive para os adultos que não tiveram boas oportunidades quando eram crianças, à luz dos ensinamentos do nosso querido professor Paulo Freire, estaremos elevando o grau de justiça. Se provermos muito boa qualidade de assistência à saúde, na cidade e no campo, em todos os bairros das cidades como Araraquara, estaremos elevando o grau de justiça. Se realizarmos mais depressa a reforma agrária, num país ainda com forte concentração da riqueza fundiária, estaremos elevando o grau de justiça. Se promovermos mais e mais oportunidades de economia solidária, estimulando as formas cooperativas de produção, à luz dos ensinamentos do nosso querido professor Paul Singer, que foi secretário de Economia Solidária do governo Lula e do governo Dilma, estaremos elevando o grau de justiça. Se aumentarmos as oportunidades de microcrédito, pequenas somas de recursos para que pessoas sem patrimônio possam adquirir instrumentos de trabalho e realizarem atividades produtivas que lhes permitam auferir uma remuneração suficiente para uma vida digna e pagarem um empréstimo em 12 ou 24 prestações módicas, estaremos elevando o grau de justiça. E temos também as diversas formas de transferência de renda, como as do sistema previdenciário, o benefício da prestação continuada, o seguro-desemprego, o salário-família, o abono salarial e, mais recentemente, o auxílio emergencial e o Bolsa Cidadania de Araraquara. E já está previsto na Lei 10.835, de 2004, a renda básica de cidadania incondicional e universal. Para todos os residentes no Brasil, inclusive os estrangeiros aqui residentes há 5 anos ou mais,
suficiente para atender às suas necessidades básicas. Trata-se de lei aprovada por todos os partidos no Congresso Nacional na Câmara dos Deputados, no Senado em 2002, dezembro, e em dezembro de 2003, na Câmara dos Deputados, inclusive pelo então, hoje presidente, deputado Jair Bolsonaro, que nada falou contra, ele aprovou. E sancionada pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva em 8 de janeiro de 2004. No próximo mês vai fazer 17 anos. Diz a lei, entretanto, que a renda básica de cidadania será instituída por etapas, a critério do Poder Executivo, começando pelos mais necessitados, portanto, como fazem o Bolsa Família, o Bolsa Cidadania, o Auxílio Emergencial, este previsto para encerrar agora em dezembro. Cabe notar que o Brasil é o primeiro país do mundo cujo Congresso Nacional aprovou e o presidente sancionou uma lei para instituir a renda básica de cidadania. Para que ela venha de fato a ser colocada em prática, faz-se necessário persuadir os que ocupam as principais funções de responsabilidade no Poder Executivo e no Congresso Nacional. Avaliamos que a manifestação do Papa Francisco sobre a renda básica de cidadania incondicional e universal poderá ser de fundamental importância para que ela venha se efetivar no Brasil e na Terra. O que que você acha, Tainara? Excelente! Eu acho excelente. Eis porque consideramos muito importante aqui colocarmos as razões pelas quais acreditamos que a renda básica de cidadania corresponde inteiramente aos fundamentos e objetivos da economia de Francisco e Clara e de suas encíclicas Laudato Si e Fratelli Tutti. Quais as origens e os fundamentos da proposta ao longo da história da comunidade? Você sabe, Nayara, que a Tainara já sabe tudo isso, ela já conhece. Que, você acha melhor ela falar, então? Então, vamos começar com uma pergunta para ela. Quando ela saiu de casa pela última vez, como é que ela o fez? Eu sei que ela sabe a resposta. Ué? Andando? Saiu pela janela? Pela porta. A saída é pela porta. Ah, agora sim. 520 anos antes de Cristo, o mestre Confúcio, no livro das explicações e das respostas, observou que a incerteza é ainda pior do que a pobreza. E pode alguém sair de casa senão pela porta? Se quisermos construir uma sociedade civilizada e justa, uma solução tão de bom senso quanto sairmos de casa pela porta é instituirmos uma renda básica de cidadania. Por isso que o meu livro se chama Renda de Cidadania, a saída é pela porta, que já está agora esgotado na 7ª edição. Eu vou ter que preparar a 8ª edição com um novo prefácio, acho que com essa carta aqui, sabe? 300 anos antes de Cristo, em política, Aristóteles diz que a política é a ciência de como atingir o bem comum, uma vida justa para todos. Para isso, se faz necessário a justiça política, que precisa ser precedida da justiça distributiva, que torna mais iguais aos desiguais. A palavra mais citada no Antigo Testamento, na Bíblia Sagrada, me ensinou o Rabino Henry Sobel, 513 vezes, é tzedaká, T-Z-E-D-A-K-A, que em hebraico significa a justiça social, justiça na sociedade, o grande anseio do povo judeu, como também o é do povo palestino. Então, no livro do Êxodo, de Deuteronômio,
dos provérbios de Davi, de Isaú e Jacó e outros, sempre está a palavra de Sedaká. Eis porque em seus seminários, o MST, Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, muitas vezes começa os seus seminários pela leitura do livro do Êxodo, para lembrar da luta pela terra prometida, pela reforma agrária, por justiça na sociedade. No Novo Testamento, nos Atos dos Apóstolos, está que eles venderam e juntaram os seus bens, passaram a viver em comunidade, de modo a cada um poder receber de acordo com as suas necessidades. Nas parábolas de Jesus, como a do Senhor da Vinha, Jesus conta que o Senhor da Vinha contratou diversos trabalhadores ao longo da jornada, e com cada um combinou o que ambos consideravam justo. Ao final da jornada, ele começou a fazer o pagamento pelo último que ali chegou. E ao pagar ao primeiro, este lhe perguntou: mas como assim o senhor está me pagando o mesmo que ao último que aqui chegou? Eu trabalhei mais do que ele. Você não percebe que eu estou lhe pagando o que ambos consideramos como justo e que o último que aqui chegou também precisa receber o necessário para o sustento da sua família? Pois bem, e se nós formos olhar a segunda epístola de São Paulo aos Coríntios, ele diz que todos nós deveremos sempre seguir o exemplo de Jesus, que, em sendo tão poderoso, resolveu se solidarizar e viver dentre os mais pobres, de tal maneira que, conforme está escrito, para que haja justiça, para que haja igualdade, toda aquela pessoa que teve uma safra abundante não tenha de mais, toda aquela pessoa que teve uma safra pequena não tenha de menos. E se nós formos observar os ensinamentos de Maomé, dos seguidores do islamismo, dos quatro califas que escreveram o livro dos Hadis, Omar, o segundo deles, ele diz que toda aquela pessoa que detém um grande patrimônio deve destinar uma parcela deste patrimônio para os que pouco ou nada têm. E se nós formos olhar o que pensa o budismo, por exemplo, Dalai Lama, em Uma Ética para um Novo Milênio, ele diz que, se for para aceitar o consumo tão suntuoso dos mais ricos, nós precisamos antes assegurar a sobrevivência de toda a humanidade. Então, podemos seguir um pouco mais adiante na história e nos encontrarmos no fim do século XVI com aquele que foi canonizado santo pela Igreja Católica em 1935, ao tempo do Papa Pio XI, e que, no ano 2000, foi proclamado como grande patrono dos políticos e dos governantes por sua alta estatura moral e ética. Há um livro, um filme muito bonito, O Homem que Não Vendeu a Sua Alma, que eu recomendo, sobre a história de Thomas More, que, em 1516, publicou A Utopia. No livro primeiro de A Utopia, há um diálogo entre o cardeal Morton e diversas pessoas sobre a pena de morte que, instituída na Inglaterra no início do século XVI, não havia colaborado para diminuir a criminalidade violenta. Eu aqui faço uma pergunta para você, Tainara Farias. Você tem armas em casa? Não. Eu levei um susto quando o presidente Jair Bolsonaro, naquela reunião de 21 de abril, que fez com todos os seus ministros, que passou na televisão, a certa altura ele falou: eu quero distribuir armas para todo o povo brasileiro. Eu fiquei assustado, sinceramente.
E parece que lá em Brasília já tem um índice de pessoas com arma extraordinário. Eu fico preocupado. Você sabe que quando, há um pouco mais de 3 meses atrás, ele disse que estava com a Covid-19 e que precisava ficar pelo menos 2 semanas isolado ali no Palácio da Alvorada, eu pensei comigo mesmo, quem sabe ele tenha tempo de ler um livro. E daí mandei para ele pelo correio, como é que fala? Pelo mais rápido? SEDEX. Por SEDEX, mandei para ele A Utopia, de Thomas More. Não é? E você sabe que o gabinete dele me agradeceu pelo presente e tal, mas não falou que ele tenha lido ainda. O que você acha? Quem sabe, só se a Tainara escrever uma carta para ele, não falar assim, tem que ler o Thomas More, porque o senador explicitamente mandou, e mandar o Paulo Guedes também ler, para aprender essa lição. Porque quando eles estavam debatendo sobre a pena de morte instituída na Inglaterra naquele momento, que não havia colaborado para diminuir a criminalidade violenta, os assaltos, os roubos, os assassinatos, eis que Rafael Ítalo Deu, era um viajante português, Ítalo Deu significa em grego um contador de histórias, ponderou: muito mais eficaz do que infligir estes castigos horríveis a quem não tem outra alternativa senão de primeiro tornar-se um ladrão para daí ser transformado em cadáver, é você assegurar a sobrevivência das pessoas. E, com base nesta reflexão, um amigo de Thomas More, chamado Juan Luis Vives, espanhol, escreveu para o prefeito da cidade flamenga de Bruges, na Bélgica, um tratado de subvenção aos pobres, onde, pela primeira vez, se é proposto a garantia da sobrevivência dos habitantes de Bruges. Por esta razão é que Thomas More é considerado um dos principais pensadores ao longo da história que propõe a garantia de uma renda para todos, assim como também o seu amigo Martin Luther King Jr., que, em Causal Fraternity, para onde é que nós vamos daqui para frente, Causal... ele diz que é necessário agora se instituir uma garantia de renda para todas as pessoas. Podemos seguir um pouco mais adiante e encontrarmos o Thomas Paine, um dos mais importantes ideólogos das revoluções americana e francesa, que também fundamentou o direito à renda básica, pois em Justiça Agrária, escrita para a Assembleia Nacional da França em 1795, ele explica que a pobreza era causada pela civilização e pela instituição da propriedade privada, pois ali na América, onde ele havia estado, não enxergara tamanha destituição e pobreza quanto nas vilas e cidades europeias de então. Por que razão? Porque na América a propriedade era comum dentre os índios. Mas ele considerava de bom senso que uma pessoa que cultive a terra, realize benfeitoria na terra, possa usufruir do seu trabalho na sua propriedade. Mas era o seu plano que toda pessoa que assim o fizesse destinasse uma parcela de seu rendimento para um fundo que a todos pertenceria, e deste fundo, uma vez acumulado, se pagaria a cada pessoa residente naquele país tanto um capital básico quanto uma renda básica, e essa era uma proposta que ele enfatiza para todos os países. Mas você sabe, Tainara, que depois de ter escrito o Manifesto Comunista com Friedrich Engels, e daí os volumes de O Capital, e mais tarde, em 1875, a crítica ao programa de Gotha, Karl Marx
ali escreve que numa sociedade mais amadurecida, os seres humanos vão se portar de tal maneira a poder se inscrever como lema de sua sociedade, 12 palavras em inglês, que o grande economista John Kenneth Galbraith, em A Era da Incerteza, diz que tiveram um efeito ainda mais revolucionário do que os volumes de O Capital, From Each According to His Capacity to Each According to His Needs, de cada um de acordo com a sua capacidade, a cada um de acordo com as suas necessidades. E você sabe que um dia eu fui convidado para fazer uma palestra para as comunidades eclesiais de base, lá em Brasília, na Confederação Nacional dos Bispos do Brasil, e estava presidindo a conferência o saudoso Dom Luciano Mendes de Almeida. E quando, de grande defensor dos direitos humanos, e quando eu terminei a minha palestra citando tantos economistas, filósofos ao longo da história que defendiam a garantia de uma renda, eis que Dom Luciano Mendes de Almeida, muito carinhosa e respeitosamente, disse para mim: Eduardo, você não precisa citar o Karl Marx para defender a sua proposta, porque ela é muito melhor defendida por São Paulo na segunda epístola aos Coríntios. E eu, então, li aquela epístola, achei tão bonita que eu sempre cito São Paulo quanto Karl Marx, não é? O que você acha, Nayana? São dois que defendem muito bem, não é? Então, em 1918, Os Caminhos da Liberdade, Bertrand Russell, depois de fazer uma reflexão sobre o fascismo, o anarquismo, o socialismo, os grandes movimentos que abalaram a Europa antes da Primeira Grande Guerra Mundial, chegou à seguinte conclusão: o meu plano é exatamente esse. Toda pessoa deve ter um mínimo para a sua sobrevivência. A partir daí, cada um vai ter o direito de receber por sua produção, talento, criatividade, dedicação, mas a ninguém deve ser negado o mínimo para a sua sobrevivência. Daí para frente, no século XVI e no século XX e XXI, um número crescente de filósofos, economistas, cientistas sociais, muitos laureados com o Prêmio Nobel de Economia e da Paz, no mais largo espectro, como George Cole, Lady Juliet Rhys Williams, Denis e Mabel Milner, um casal, Herbert Simon, John Maynard Keynes, o grande economista do século XX, Oscar Lange, Abba Lerner, Joan Robinson, Friedrich von Hayek, Milton Friedman, George Stigler, Robert Theobald, John Rawls, John Kenneth Galbraith, James Edward Mead, Daniel Patrick Moynihan, James Tobin, Celso Furtado, Josué de Castro, Martin Luther King Jr., Mark Ferry, Jay Hammond, Klaus Hoff, Philippe Van Paris, Yannick van der Bort, Hermione Parker, Emma Rothschild, Amartya Sen, Guy Stenning, Karl Polanyi, Daniel Raventós, Walter Van Trier, Ruben Louvolo, Desmond Tutu, Robert Solow, Vernon Smith, Gael Giroux, Daniel McFadden, Mohamed Yunus, Peter Diamond, Christopher Pissarides, August Deaton e o casal Esther Duflo e Abhijit Banerjee, que ganharam o Prêmio Nobel de Economia no ano passado. Todos passaram a depender da garantia de uma renda, seja através de um imposto de renda negativo ou através de uma renda básica universal incondicional, como um direito à cidadania. A maior vantagem da renda básica de cidadania universal e incondicional, como mostram com muita clareza os economistas Philippe Van Paris e Yannick van der Bort, neste livro que eu tanto recomendo a vocês, Renda Básica, uma proposta radical
para uma sociedade livre, uma economia sã, é de justamente prover um maior grau de dignidade e liberdade real para todas as pessoas na sociedade. Uma questão importante, Tainara, é, inclusive em Araraquara, a de como financiar a renda básica para todos. Mas até para os que têm maior riqueza e renda, sim. Obviamente, estas pessoas vão contribuir para que elas próprias e todas venham a receber. E daí acabamos com a burocracia em se precisar saber quanto cada um ganha no mercado formal ou informal, com o estigma ou sentimento de vergonha de a pessoa precisar dizer eu só recebo tanto, por isso mereço tal complemento de renda. Elimina-se também o fenômeno da dependência que resulta nas armadilhas do desemprego e da pobreza. E quando as pessoas de maior riqueza e rendimento conhecerem bem as vantagens de viver numa sociedade com muito maior grau de solidariedade e fraternidade, com muito menor grau de criminalidade e maior segurança, elas terão muito maior boa vontade de contribuírem com maior grau de taxação sobre os seus rendimentos, fortunas e heranças. A mais bem-sucedida experiência com o pagamento de uma renda igual para toda a população, que eu já lhe expliquei, é a do Alasca, iniciada em 1982, e a qual fez o Alasca passar de o mais desigual dos 50 estados norte-americanos, em 1980, para hoje, junto com Utah, ser o mais igualitário de todos. Outras experiências têm tido sucesso em Macau, que eu fui visitar, antiga colônia portuguesa, em Otivero, na Namíbia, que eu também visitei, no estado de Madhya Pradesh, na Índia, em experiências locais como na Finlândia, na Escócia, na Alemanha, na Holanda, na França, em Grenoble, na Espanha, em Barcelona, nas vilas rurais do Quênia, que eu visitei no ano passado com a Mônica Dallari, no município de Maricá, no estado do Rio de Janeiro, na cidade de Stockton, na Califórnia, em Toronto, no Canadá. O interesse na renda básica tem crescido em todo o planeta, ainda mais por causa da pandemia do coronavírus. Os brasileiros que estamos acompanhando o encontro sobre a economia de Francisco e Clara, consideramos que será de fundamental importância que o Papa Francisco expresse a sua avaliação sobre a renda básica de cidadania e possa fazer a recomendação ao governo brasileiro, a Tainara Faria, ao prefeito Edinho Silva, ao presidente Jair Bolsonaro, ao governador João Dória e ao de outros países do mundo, para que venham a implementar a renda básica universal respeitosamente. Eduardo Matarazzo Suplicy, e agora essa carta foi assinada. Você sabe que aconteceu uma surpresa tão especial? Quinta-feira retrasada, uma amiga sua foi jantar comigo. E ela me deu um presente. Será que você sabe quem que foi jantar comigo? Será que foi a Mônica, amiga minha? É. E eis que ela me deu um livro, o último, que o Papa Francisco publicou no Brasil. Vamos sonhar juntos o caminho para um futuro melhor. Publicado pela Intrínseca,
em 2020. Saiu na semana passada. Você já comprou? Ainda não. Acho que a Mônica foi a primeira que comprou para poder te dar. Semana passada não deu tempo ainda. E daí, depois do jantar, eu fiquei lendo, lendo. Fui até a página 143. E sabe o que está escrito aqui? Conte para nós. Abre aspas para o Papa Francisco. Reconhecer o valor do trabalho não remunerado para a sociedade é vital para repensarmos o mundo pós-pandemia. Por isso, acredito que seja a hora de explorar conceitos como o de renda básica universal, também conhecido como imposto de renda negativo, um pagamento fixo incondicional a todos os cidadãos, que poderia ser distribuído através do sistema tributário. A renda básica universal poderia redefinir as relações no mercado laboral, garantindo às pessoas a dignidade de rejeitar condições de trabalho que as aprisionam na pobreza. Daria aos indivíduos a segurança básica de que precisam, eliminando o estigma do seguro-desemprego, e facilitaria a mudança de um trabalho para outro, como cada vez mais os imperativos tecnológicos no mundo trabalhista exigem. Políticas como essa também podem ajudar as pessoas a combinar tempo dedicado a trabalho remunerado com tempo para a comunidade. Fecha aspas para o padre, para o Papa Francisco. Que vocês conversaram, né? Vocês conversaram antes de escrever a carta e o livro. Eu acho que foi uma transmissão de pensamento de pessoas que têm afinidade, como eu tenho com você. Então, o que você achou das palavras agora do Papa Francisco? Primeiro, o que achou da carta dos jovens ao Papa Francisco? Você, agora eu acho que ele vai poder responder já elaborando sobre o que ele tem pensado a respeito. O que você acha, Tainara? Eu considero várias coisas, muitas coisas mesmo, porque tem pessoas aqui também considerando algumas coisas importantes. Primeiro que sim, essa carta deve virar o prefácio da próxima edição do livro. Que ela bom. É muito importante, precisa ser eternizada de várias formas. Inclusive, tem algumas pessoas dizendo aqui, fico impressionada com a memória de Suplicy. É um computador armazenando informações preciosas. Essa foi a Ivani falando aqui com a gente, né? Suplicy preocupado com a juventude do nosso país. Isso é um ato de amor fantástico. Está de parabéns. Então, não sou só eu achando. Tem muita gente aqui apoiando, mandando aqui que essa carta deveria ser, virar um quadro, porque é um documento importante para o Brasil. Suplicy, você é o cara, te adoro. Muita gente mandando amor. Então, primeiro, eu penso que entre filósofos e santos, a carta está mais do que provada de que há amor de sobra para podermos instalar a renda básica de cidadania, né, como uma política pública que, de fato, vai dar dignidade à pessoa humana, como tanto prevê as cartas, né, das Nações Unidas, a nossa Constituição. E penso que o Papa Francisco, se não em sintonia, pensou ali, te vigiou e colocou em seu livro o que é que vai ao encontro do que a gente tem pensado por um Brasil, por um mundo sem desigualdades. A cada vez que tenho contato com você, Suplicy, penso que não há outro caminho, né? A começar, que sim, a saída pela porta. Não tem outro jeito. Então, leiam o livro da Renda Básica de Cidadania. E depois de pensar... nós precisamos do outro e entender, né, que uma renda incondicional e universal é a saída para a maioria dos nossos problemas, se não todos. Eu não quero ser tão ousada. Mas nós devemos aprofundar o debate com o prefeito Edinho, né, entre outras prefeituras, com o exemplo de Maricá e tantas outras cidades pelo mundo. Que bom. Que boas reações. Quem que escreveu isso? Essa que escreveu fui eu. Assim, ah, nossa! Você já escreveu tudo isso tão bem assim? Já escrevi. Maravilha. Tudo isso. Então, tem várias pessoas aqui mandando também
o seu amor, o seu carinho. A Vera Bueno dizendo, Papito é muito bom, sempre um exemplo. O Adair está dizendo, Suplicy, o mago brasileiro da política social, parabéns. Que é bom. É isso. Está muito bonito aqui a reação das pessoas também. As pessoas preocupadas com o fim do auxílio emergencial e dizendo que você é fundamental para a política do nosso país. A Leila Matar escreveu, solidariedade e empatia, sentimentos que devem estar sempre em nosso coração. Todas as pessoas que estão nos acompanhando na live, muito estimuladas pela grande carta dos jovens com o Suplicy para o nosso Papa Francisco. Que bom. Então, eu fico muito feliz que você, que tem estudado esse tema, também considere uma coisa importante. E então, quem sabe você possa, de alguma forma, também assinar esta carta. Eu vou falar, porque, afinal de contas, eu sou um jovem de 79 anos que se juntaram aos de 35, mas você, que idade você está, Tainá? 26, puxa vida. 26, eleita pelo povo. Eu acho que eu vou perguntar ao jovem se você também pode assinar essa carta e ainda. Tá bom? Eu quero muito. Nossa. Será uma honra poder assinar essa carta. Com 26 anos, fui reeleita pelo povo araraquarense, né, para o segundo mandato. Estamos muito afim de contribuir aí com essas ideias que são, de fato, libertadoras para o nosso povo. Quero assinar. Me permitam, sobe a hashtag aí, deixa a Tainara assinar a carta. É, eu acho que está na hora mesmo de poder abrir essa possibilidade para pessoas como você assinarem essa carta. Você tem alguma pergunta em especial para mim agora? Eu tenho sim. Novamente, o vereador aí mais votado, né? Quais são os próximos passos para a luta da instalação da renda básica de cidadania na capital paulista? Quais são os próximos passos? Bem, você sabe que, até por uma sugestão minha, o prefeito Fernando Haddad, quando prefeito, ele criou uma comissão intersecretarial com a qual eu colaborarei para que pudesse ele encaminhar um projeto de lei para instituir gradualmente, por etapas, a renda básica de cidadania em São Paulo. No dia 30 de dezembro de 2016, último dia de seu governo, ele encaminhou, deu-me em mãos, eu encaminhei para o presidente da Câmara Municipal, Antônio Donato, e passou a tramitar, recebeu parecer favorável das comissões de Constituição e Justiça, de Administração Pública, estava um parecer favorável, entusiástico, do vereador Gilberto Natalini, mas como veio a pandemia do coronavírus, em 2 de abril, eu apresentei um novo projeto também para que houvesse uma renda básica emergencial. E este projeto acabou sendo colocado junto com aquele do prefeito Fernando Haddad e acabou sendo votado por 50 votos a 2, favoravelmente, e até o prefeito Bruno Covas, então, aceitou e sancionou e... Mas é um projeto que diz que as pessoas que são beneficiárias do programa Bolsa Família passarão a ter, por pessoa, R$100 por mês, sendo que, se for o Eduardo Brasileiro, eu tenho que falar. E aí, por exemplo, então, numa família de pai e mãe, 3 crianças, 5 pessoas, R$500 por mês. Então, e também para aquelas
pessoas que estão em famílias de vendedores autônomos, com o TPU, o termo de permissão de uso, ou o chamado TO legal. E aí, isto foi aprovado apenas por 3 meses, mas prorrogável se houver a prolongação da epidemia. E então, o governo Bruno Covas sancionou está se iniciando o pagamento. Ele resolveu fazer o pagamento de uma vez só, então R$ 300 por mês. Se for uma pessoa com deficiência, então será R$ 200 por mês para essa pessoa. Então, então o pagamento está sendo feito dos 3 meses num só pagamento, agora, nessas 2, 3 semanas de dezembro, ainda até o final do ano. Mas, então, eu estou sugerindo ao prefeito Bruno Covas que volte a considerar o projeto da renda básica mais permanente que estava tramitando de iniciativa do prefeito Fernando Haddad. E, portanto, a batalha continua. Por outro lado, no âmbito do governo federal, eu tenho escrito, já escrevi ao presidente, ao ministro Paulo Guedes e aos membros da Frente Parlamentar em Defesa da Renda Básica, presidida pelo João Henrique Campos, deputado federal, que acaba de ser eleito prefeito pelo PSB lá de Recife, venceu as eleições versus a sua prima Marília Reis. Ambos estavam defendendo a renda básica, mas eu enviei, inclusive, essa carta ao Papa Francisco para o presidente João Henrique Campos, da Frente Parlamentar em Defesa da Renda Básica, para que possa o Congresso Nacional também considerá-la. E eu espero, porque tem surgido inúmeros projetos de lei referentes à renda básica, mas de forma parcial e quase todas com os mais diversos tipos de condicionalidades, né? Condicionalidades à renda, à educação, à saúde, e a Lei 10.835, como você sabe, torna incondicional a renda básica universalmente para todos os residentes no Brasil, inclusive os estrangeiros aqui há 5 anos ou mais, e, portanto, inclusive ao Pelé, à Xuxa, ao Jair Bolsonaro, ao Edmond Safra, se estivesse vivo ainda, o homem mais rico do Brasil. Só que, obviamente, eu próprio, você, nós vamos colaborar para que nós próprios e todos demais venhamos a receber, e com todas essas vantagens, e elevar o grau de dignidade e liberdade real para todos, não é? Muito bem, muito bom. É muito importante ver todos esses passos que foram dados, mas é importante que todos que estão nos assistindo saibam que é uma luta de muito tempo, de várias discussões, de cada um, cada uma, todos que estão nos acompanhando, possam iniciar esse debate em suas cidades, com seus prefeitos, vereadores. O povo precisa começar a compreender a essencialidade da renda básica de cidadania, e cobrar para que os nossos governantes possam promover políticas públicas com esse perfil. Eu acredito que agora o meu sempre senador Suplicy tem uma agenda, né? O pessoal aqui está gostando bastante da live, mas a gente precisa deixar um gostinho de quero mais, né? Sempre querer saber mais e buscar mais sobre o tema. Eu fico muito feliz de compartilhar esse momento com você, Suplicy, porque a cada live, a cada encontro, é sempre um grande aprendizado.
Então, muito obrigada por cada palavra, muito obrigada por todo o conhecimento e todos os anos da sua vida que você dedicou à luta e ao estudo para devolver uma política pública com tanta qualidade para o nosso Brasil, viu? Muito obrigado, Tainara Faria. E você sabe que, para concluir este nosso diálogo, há algumas pessoas que estão pedindo que você cante uma canção. E então, você pode fazê-la agora para concluir o nosso, este diálogo tão especial. Pode escolher a canção e cantar. Eu cantar uma canção agora? Ué, da outra vez que conversamos, não foi terminada com uma canção? Sim, das duas últimas vezes, né? Inclusive na última com a participação do seu filho. Então, última música aí eu canto com você, eu tento cantar. Eu não canto bem, não. Como cantora, eu sou uma excelente vereadora, assim, não sei cantar, não. Então, vamos de Bob Dylan? Se você assim achar por bem, para combinar com um apelo pela realização da justiça e da paz, não é? Muito bom. Vamos lá? Vamos lá. How many roads must a man walk down before you may call him a man? And how many seas must the white dove sail before she slips in the sand? And how many times must the cannonballs fly before they are forever bent? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. And how many years must a mountain exist before it is washed to the sea? And how many years must some people exist, like the Brazilian people, before they are allowed to be free? And how many times must a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. And how many times must a man look up before he can see the sky? And how many ears must a man have before he can hear people cry? And how many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Muito bem. Muito bom. O pessoal adorou aqui, subiu tanto comentário, é, inclusive dizendo que essa é uma música de parabéns para a presidenta Dilma, que está aniversariando hoje. Ah, sim. Com certeza, um grande beijo, um abraço para a nossa querida e eterna presidenta. Cleusa Sueli, Adriel Barbosa aí acompanhando a gente, dizendo que estavam esperando esse momento. Um beijo para vocês, meus queridos. Eu, infelizmente, não tenho a voz e o dom do inglês que o nosso papito tem, mas vocês sempre esperam que ele, com muito amor, solte uma canção para nós, não é mesmo? Que emocionante. Todo mundo aqui, te amo, Suplicy. Orgulho, bravo, bravo. Tainara, grande vereadora aqui de Araraquara, faz a diferença. Adriel, aqui é trabalho, trabalho, trabalho. Muito bom, muito bom. Estou muito feliz com essa live, Papito. Você, com certeza, nosso eterno senador, tem ainda uma longa estrada pela frente em defesa da renda básica de cidadania. Não é? Na próxima eu me preparo mais para cantar para vocês, viu, pessoal? Eu não sou muito boa cantora, não. Mas eu sei que se eu estiver aqui com o Suplicy, eu tenho que cantar. É isso?
Eu também, já hoje, enviei um abraço de parabéns à querida presidenta Dilma e relembrei a ela um pronunciamento que eu fiz em 16 de maio de 2012, com respeito a um dos episódios mais importantes do seu governo. Você lembra qual foi? Qual dos mais importantes? Foram tantos. Lembre-me, por favor. A Comissão Nacional da Verdade foi instalada em cerimônia no Palácio do Planalto em 16 de maio de 2012. Todos nós ficamos comovidos com um ato tão significativo e histórico que teve a presença dos ex-presidentes José Sarney, Fernando Collor, Luiz Inácio Lula da Silva e Fernando Henrique Cardoso, que contribuíram para que nós chegássemos a este momento. Foi tão importante que estivesse aquele salão do Palácio do Planalto cheio de pessoas, muitas das quais lutaram pela democracia ou tiveram os seus parentes vitimados pela forma com que se procurou impedir que a verdade aflorasse. Membros da Comissão Nacional da Verdade, na conclusão do relatório, José Carlos Dias, José Paulo Cavalcante Filho, Maria Rita Kell, Paulo Sérgio Pinheiro, Pedro Romulus de Abreu Dallari e Rosa Maria Cardoso da Cunha, inicialmente composta pelo ex-procurador da República, Cláudio Lemos Fonteles, que deu lugar ao Pedro, e Gilson Langaro Dipke, afastado por problemas de saúde. A verdade é filha do tempo, não da autoridade. A presidenta Dilma lembrou isso, essa frase de Galileu Galilei, um dos cientistas que na história deram um exemplo de quão importante é buscar a verdade para alcançar a justiça. Ela ali assinalou: não se pode mais esconder a verdade. A tirania pode até impedi-la de circular livremente. O medo pode adiá-la, mas o tempo acaba por trazer a luz. E esse tempo chegou. Assinalar o que disse então o deputado Ulisses Guimarães: a verdade não desaparece. Quando é eliminada a opinião dos que divergem, a verdade não mereceria esse nome se morresse quando censurada. Esse é um trecho de um novo livro meu que, com a Mônica Dallari, estarei lançando em 2021 sobre os meus 24 anos no Senado. A Mônica tem me ajudado a escrever. Muito bom. Todo mundo esperando já a publicação em 2021 deste livro com memórias tão importantes para o Brasil. Este relato, essa passagem da Comissão da Verdade, deste momento que reúne presidentes de várias frentes brasileiras, mostra, mais uma vez, como disse Galileu Galilei, lembrou a presidenta Dilma, que só o tempo e o tempo é o dono da verdade. Muito bom. Que momento especial estar com vocês sempre, viu? Muito obrigada mesmo. Tá bem. Eu espero que a sua amiga tenha gostado também, se porventura ela assistiu. Então, um beijão para você, para todas as suas amigas, todos que estão nos assistindo. Um grande abraço. Um abração também para o prefeito Edinho Silva, e diga que eu espero logo, logo visitar novamente Araraquara e caminharmos juntos para os propósitos sobre os quais nós falamos aqui, inclusive tão abençoados e abraçados pelo nosso querido Papa Francisco, não é? É isso mesmo. Então, fiquei muito feliz, muito, muito, muito feliz com este momento. O prefeito Edinho receberá seu abraço, todo o povo araraquarense que está nos acompanhando e todo o povo brasileiro que está aqui de vários cantos do Brasil, mandando aí
admiração e respeito que tem por vocês. Eu disse muito obrigada, viu? Eu muito preciso, obrigada. eu preciso dizer a todos que estão nos ouvindo que eu procurei manter aqui todas as recomendações, colocar em prática todas as recomendações médicas de distância da Tainara, que eu gosto tanto de ela estar aqui toda protegida com o seu máscara e tudo, álcool e gel e tudo mais, tá bem? É, nós estamos aqui, gente, na mesma sala, viu? Estão bem distantes. Bem distante. 3 metros de distância. Mais? Tem mais? Mais que 3 metros, 4 metros. Mais de 3 metros. Nós estamos aqui, para vocês. Tá bom, pessoal? Um abraço, hein? Felicidades. Beijo, pessoal. Abraço. Até mais. Beijo.